Vamos dar início à entrega do Prêmio Mauá Empresário do Ano 2024. Neste momento, recebemos o presidente da Associação Comercial do Rio de Janeiro, senhor Josier Marques Vilar, e o empresário sócio-fundador da Orla Rio, senhor João Barreto. Para fazer a abertura, convidamos o presidente da Associação Comercial do Rio de Janeiro, senhor Josier Marques Vilar. Bem, muito boa tarde a todas, a todos que estão aqui conosco hoje nesse belo encontro da terceira edição do Prêmio Empresário do Ano. Concedido pela Associação Comercial do Rio de Janeiro. A Associação Comercial do Rio de Janeiro, como todos sabem, é a mais antiga associação empresarial do Brasil. Ela foi fundada em 1809 por Dom João VI. Ela funcionou onde era a Praça do Comércio, ali onde hoje funciona a Casa França Brasil. Ali é a origem da nossa associação comercial, que veio para cá, neste prédio maravilhoso, espetacular, tombado pelo patrimônio histórico do município, na década de 40. De lá para cá, a associação comercial tem sido um protagonista das ações empresariais do país e do Rio de Janeiro. E graças aos senhores empresários que estão aqui hoje, estamos retomando esse protagonismo. Eu queria, de uma forma muito mais intensa, eu queria aqui agradecer publicamente ao vereador Carlos Caiado, presidente da Câmara dos Vereadores, toda a bancada de líderes da Câmara dos Vereadores e dos vereadores que compõem o colegiado daquela Assembleia, na figura da vereadora Tainá, aqui presente, que aprovaram recentemente o estímulo tributário para que nós tenhamos aqui no Rio de Janeiro a segunda Bolsa de Valores do país. Essa iniciativa do prefeito Eduardo Paes, do governador Cláudio Castro, e de um conjunto de pessoas que trabalharam ativamente para que o grupo interessado em investir em uma nova Bolsa de Valores no Brasil se fixasse aqui no Rio de Janeiro, foi muito importante que os senhores vereadores tivessem essa sensibilidade de aprovar em caráter de urgência esse projeto, para que nós não perdêssemos a oportunidade que estava se aproximando de nós aqui no Rio, e que outros estados, como Bahia, como São Paulo, como Paraná e Minas Gerais, também queriam. Então, presidente Caiado, transmita, por favor, em nome da Associação Comercial do Rio de Janeiro. Eu tenho absoluta convicção de que, em nome de toda a sociedade do estado do Rio de Janeiro, os nossos agradecimentos por esse estímulo para que nós tenhamos muito em breve aqui a nossa Bolsa de Valores. Eu espero até que a Bolsa de Valores se instale aqui na Associação Comercial. Você podia até me ajudar nisso, depois desse elogio todo, viu, Tainá? Você também pode fazer uma forcinha para a gente. E que seria ótimo para a Associação Comercial ter aqui a Bolsa de Valores funcionando. Mas não é sobre a Bolsa de Valores que eu queria falar, obviamente. Eu quero falar sobre João Barreto. João Barreto, essa figura extraordinária que está aqui ao meu lado, que veio lá de Aracati, perto de Canoa Quebrada. Canoa Quebrada pertence a Aracati, ao contrário. É verdade. Pertence a Aracati. Então, são praias maravilhosas, lugar espetacular. João Barreto é uma dessas figuras que honra o Nordeste e que honra o Brasil. Um empreendedor e um empresário que começou pequenininho, vendendo coisa, coco na praia, vendendo, enfim, cachorro quente, e que se transformou com trabalho. Com trabalho ele e a sua esposa, Jandira, que fizeram
essa magnífica estrutura Orla Rio, que hoje tem uma participação ativa dos seus filhos e muito particularmente do João Marcelo no comando dessa instituição, e que foi motivo de reconhecimento do comitê que elegeu o empresário do ano nessa nossa terceira edição. A primeira edição, a premiação foi para o Zé Isaac Pérez, do grupo Multiplan. A segunda edição foi para o André Esteves, do BTG Pactual. E essa terceira edição, a nosso comitê entendeu que a figura de João Barreto representava aquilo que de melhor tem na alma do empresariado: o empreendedorismo, a tomada de riscos, o fazer acontecer, e fazendo isso de uma maneira muito interessante, porque João Barreto e João Marcelo, que o sucede com muito brilhantismo, investiram massivamente nas práticas ESG, nos quiosques da Orla, do Leme ao Pontal. São 309 quiosques trabalhando com o destino correto do lixo, com a água, utilizando água de forma sustentável, fazendo todo um trabalho ESG de responsabilidade social e de boas práticas de governança para esse grupo de empreendedores que tomam conta dos quiosques da cidade do Rio de Janeiro e que são, presidente Marcelo Freixo, que eu agradeço muito a sua honrosa presença entre nós, a porta de entrada do turismo do Rio de Janeiro. As pessoas, quando chegam no Rio de Janeiro, querem ir ali para Ipanema, Copacabana, Leblon, Barra, não sei o quê, e vão logo direto para aqueles quiosques, tomar uma caipirinha, tomar uma cervejinha gelada, tomar um suco, comer um bolinho e tal. E são muito bem atendidos por aquele pessoal que ali trabalha. Eu moro na Zona Sul e eu sou frequentador assíduo dos quiosques da praia. Eu até acho que eu mereci um desconto lá naqueles preços. Muito merecido. E eu acho que eu vejo assim como eles são bem treinados, como são pessoas responsáveis, são colaboradores dos quiosques, que trabalham de uma maneira muito assim dedicada a que aquele ambiente seja um ambiente acolhedor e receptivo para os nossos turistas, visitantes que aqui chegam, e para os moradores da cidade. Nós temos que trabalhar para que nós tenhamos uma cidade atrativa para se viver e para se visitar também, mas principalmente para se viver. E eu me sinto muito bem acolhido na sua instituição, querido João Barreto. E eu queria, homenageando João Barreto, a sua esposa da ocasião, a nossa Jandira, e agora a sua companheira Michele, que tanto carinho lhe dá, e o que eu vejo com tanto assim, como vocês são afetuosos um com o outro, eu queria, em nome da família, da Daniele, do João Marcelo e da Gigi, agradecer muito que vocês contribuíram para a nossa cidade, para o nosso estado. Eu acho que a Associação Comercial, com essa decisão, ela está fazendo jus ao que deve ser todo empresariado riomaníaco como você, que ama a cidade, que ama o estado, e que, como disse o ex-prefeito César Maia, devemos a qualificação da Orla do Rio a João Barreto. Obrigado. Parabéns, João Barreto, vida longa, saúde para você. Muito obrigado. Neste momento, vamos assistir ao vídeo que conta a trajetória de vida do senhor João Barreto. Essa, com certeza, é uma delas. Tudo começou em 1945, num tempo em que não existia internet, rede social, rios, TikTok, nem celular. Nada disso. Foi lá em Peixe-Gordo. Nome engraçado, né? Fica em Tabuleiro do Norte, interior do Ceará. Ali nasceu um menino que mudaria completamente a vida de milhares de pessoas, inclusive a minha e a sua. Um homem visionário que até hoje nos inspira diariamente. Seu nome é João Barreto. Pois bem, essa não é uma história de super-herói, mas bem que podia.
é uma história de luta, resiliência e superação. Como o próprio costuma dizer, o único lugar que a palavra sucesso vem antes do trabalho é no dicionário. Dito e feito, mas é em 1961, numa loja de automóveis, que essa trama ganha um capítulo especial. Foi ali que João conheceu o grande amor de sua vida, Jandira, sua companheira de toda essa jornada. O primeiro encontro veio logo em seguida, numa discoteca na Estrada dos Calouros. Ah, se a vida pudesse voltar ao passado... Depois dali, os dois não se desgrudaram nunca mais. Jovens apaixonados, cheios de sonhos, querendo vencer na vida. Tudo ia muito bem no Largo da Carioca, vendendo churrasquinho grego. Mas cá entre nós, você acha que esses dois, com sonhos gigantes, iriam parar por aí? Claro que não. O faro empreendedor falou mais alto. João vislumbrou uma baita oportunidade. Com menos de 18 anos, ele já pleiteava na Prefeitura do Rio de Janeiro uma licença para montar sua carrocinha de cachorro-quente no Quebra-Mar, Barra da Tijuca. Se tem escolha mais certeira que essa, desconheço. E quem é das antigas sabe, a Barra era um grande nada. Assim surgiu a Jones. Os dois então, João e Jandir, nunca mais saíram da praia. Mais do que negócio, João fazia conexões. Logo veio uma segunda carrocinha e com o crescimento da Barra, ele também ampliava seu negócio. Novos pontos de venda e mais parcerias com fornecedores. Tão logo as carrocinhas viraram trailers e minibares. O homem era bom no que fazia. E assim foi se sucedendo dia após dia. Já com 15 anos de trabalho árduo na praia, Barreto operava mais de 400 pontos, da Urca ao Pontal, empregando em média 800 pessoas. Onde João tocava era sucesso. Não por acaso, mas fruto de muito suor. Nessa época ainda, conseguiu a liberação da venda de cerveja e ainda comprou a fábrica do achocolatado Sustincal, criando um fenômeno nos anos 80. É claro que tiveram obstáculos. Já conversou com alguém sobre empreender no Brasil? Com a expansão da Jones, os encargos aumentaram consideravelmente, inviabilizando suas operações. A maioria desistiria, ele não. Mais uma vez, João Barreto teve que se reinventar e buscar apoio das grandes marcas de bebidas. Instinto? Visão? Sorte? Talvez um pouco de cada. O feito criou um novo marco nas relações comerciais entre os trailistas e as mais importantes indústrias de bebidas e alimentos, não só do Brasil, mas do mundo. O jovem João, agora carioca da gema, chegou a ser o maior vendedor de Coca-Cola da América do Sul. Acha que acabou? Nada, tá só começando. Agora vamos para os anos 90. Prestem atenção, pois aqui começa um novo capítulo ainda mais interessante. Nasce a Orla Rio. João Barreto inicia o projeto Rio Orla, visando reurbanizar a Orla Marítima. O desafio aqui foi organizar a questão social dos antigos trabalhadores dos trailers, além de equipar e manter os 309 quiosques de mais de 30 quilômetros da Orla Carioca. Em 1995, Barreto conseguiu a permissão para que os quiosques pudessem oferecer mesas, cadeiras e guarda-sóis, dando muito mais conforto e facilitando a permanência na praia. O Rio começava, finalmente, a modernizar sua maior vitrine turística. Nossa relação com a praia também começava a mudar. Os avanços que João Barreto conseguia consolidavam a Orla como a sala de visita do Rio de Janeiro, um marco no turismo nacional. E ele fez isso liderando centenas de operadores, verdadeiros embaixadores informais da praia e protagonistas dessa linda história. Em 1999, mais um passo importantíssimo. A Orla Rio se consagra vencedora da licitação entre 41 empresas, nascendo assim uma nova era dos quiosques, com infraestrutura de cozinha, banheiro e depósitos subterrâneos. Os quiosques tornaram-se estabelecimento comercial, assim como bares, lanchonetes e restaurantes. João se cercou de bons profissionais. Os amigos, que já eram muitos, foram aumentando.
Seu carisma e punho firme para conduzir o negócio o aproximavam de grandes líderes e empresários. Hoje, são exatamente 210 empresas operando, 309 quiosques com mais de 3 mil empregos diretos, chegando a 5 mil na alta temporada. Os quiosques deixaram de ser um negócio de passagem para virarem destino desejado, polos gastronômicos e culturais da cidade. Que orgulho, hein, João? Todo seu esforço ao longo desses 60 anos de praia lhe rendeu homenagens, como as medalhas Tiradentes, Pedro Ernesto, Cidadão Carioca e Cidadão Fluminense. E a gente tem muito mais para te agradecer. A cidade maravilhosa não seria a mesma sem você. Nós, cariocas, não seríamos os mesmos sem você, sem a sua energia, coragem, luta, inovação e trabalho incansável. Obrigado, João, por deixar esse legado. Se hoje a gente enche o peito para falar que carioca ama a praia, é porque há 60 anos nascia um jovem obstinado e cheio de sonhos como você. Para terminar, pessoal, sabem qual é a moral da história? Não é sobre luta, perseverança, superação. É sobre amor. O amor de um homem e uma mulher para com milhares de pessoas. E ninguém melhor para falar de amor do que ele. Com vocês, um dos maiores símbolos do mundo. Bem, antes de dar continuidade à nossa solenidade, eu queria agradecer muitíssimo a presença do deputado Cavalieri, representando o prefeito Eduardo Paes, e bem, a registrar a presença do presidente do SEBRAE, Robson, e muito particularmente, em nome, agradecer a presença de todos os beneméritos e grandes beneméritos na figura do presidente do Conselho Superior da Associação Comercial, Rui Barreto Filho. Neste momento, convidamos para umas palavras o presidente da Embratur, senhor Marcelo Freixo. Boa tarde a todas e todos. João, é importante alguns falarem antes de você, para você ir recuperando ou piorando. E dizer que, José, obrigado pelo convite. Eu fiz questão absoluta de estar presente. A vida está muito corrida, eu cheguei de Parintins, tenho que ir para Brasília, mas eu fiz muita questão de adiar a ida para Brasília para estar presente, pela relevância que tem para a história do Rio de Janeiro, não só para o turismo, mas para a história dessa cidade, a sua história. E elas se confundem, né? Talvez mais emocionante, João, do que suas lágrimas tenha sido os olhos dos seus filhos marejando aqui do lado e que quem está lá atrás não consegue ver. Então, Gigi, Dani, João Marcelo, parabéns por fazerem parte de uma história tão bonita e serem frutos disso também. José, eu acho que entregar um prêmio chamado Mauá ao João é de uma felicidade muito grande, né?
porque parabéns à Associação Comercial mais uma vez, porque talvez o Mauá tenha sido um dos maiores visionários da história do Brasil, né? É sempre uma figura que eu acho muito curiosa, falo como professor de história. E eu ouvi a palavra empreendedor na apresentação do vídeo, que é lindo, sobre o João. A gente tem muitos empreendedores no Rio de Janeiro e todos merecem muito nosso respeito, mas talvez o João e o Mauá, e já colocar isso no mesmo, na mesma prateleira já é muito significativo, João, sejam mais do que empreendedores, sejam visionários. Isso significa estar além do seu tempo. Isso significa não é acreditar nos seus negócios, mas acreditar no lugar que vive. É mais do que acreditar no seu empreendimento, é mais do que acreditar no seu empreendedorismo. É acreditar na história de um lugar. E o Rio te deve muito. Então, todas as homenagens serão pequenas a tudo que você fez por essa cidade, mas todas são muito justas. Eu acho que a cidade do Rio hoje tem, nos quiosques, nos mais de 300 hoje, 309, né? É o maior receptivo turístico que uma cidade tem, né? A gente sempre que fala do debate do turismo, a gente fala da importância do receptivo. Mais de 60% dos turistas que visitam o Brasil visitam por causa do sol e praia. Então, o sol e praia, e a gente sabe que o Brasil não é só isso. A gente sabe que o Rio não é só sol e praia. A gente é gastronomia, cultura, natureza, mas sol e praia é o grande cartão postal. Por isso a importância é tão grande de ter recuperado o Galeão, né? A quem eu quero também dar os parabéns da Ação Comercial, que foi tão correta e importante nessa luta como instrumento de recuperação do Rio de Janeiro pós-pandemia. Agora, o sol e praia é o grande cartão postal de uma imagem turística do Brasil a partir do Rio de Janeiro, que é a porta de entrada. E o maior receptivo que a gente tem está nos quiosques, né? Ali, as boas-vindas ao turista, ele é muito forte. Ao morador também, mas ao turista ele é muito forte. Ali tem acolhimento, ali tem qualidade de serviço. E, mais uma vez, vocês estão sendo visionários. Foi visionário na Corracinha, Jones, é isso? E é muito visionário agora, João Marcelo, quando vocês buscam na sustentabilidade a maior imagem do empreendimento. Vocês colocam, mais uma vez, vocês à frente do tempo. Vocês colocam a responsabilidade em relação ao resíduo sólido, colocam a responsabilidade de redução de carbono, colocam a responsabilidade da qualidade de um atendimento que tem compromisso com aquele lugar. Né? Então, mais uma vez, parabéns, parabéns à Associação Comercial. João, parabéns por toda a sua vida e mais do que parabéns. Muito obrigado. Passamos a palavra para o presidente da Câmara Municipal do Rio de Janeiro, senhor vereador Carlos Caiado. Baixar o microfone da altura. Então, boa tarde a todos, cumprimentar o Josier, cumprimento a todos aqui da Associação Comercial, todos os familiares de João Barreto, já foi citado pelo presidente Marcelo Freixo, cumprimento também, o Cavalieri representando o prefeito da cidade, enfim, o nosso Magna Vida representando a todos os jornalistas, nosso grande jornal, que é referência também, os vereadores, está aí Tainá, essa mulher incrível, o vereador Rafael Luiz Freitas também, enfim, todos aqui presentes, Bruno Matos, representando aí a secretária municipal de turismo, enfim, Pedro Duarte também está, vereador combatente também da Câmara Municipal, enfim, esse vídeo aí, José, já resume bastante a história que essa cidade tem gratidão a esse grande homem, uma referência, inclusive motivo de motivação para todos os jovens, demonstrando que quem trabalha, quem se dedica, pode chegar aonde quer, onde sonha. E para a gente, assim, até fiquei feliz até das homenagens que passou ali da Câmara Municipal, né, não só o título, como também a medalha Pedro Ernesto, uma honraria dessa casa, mais do que justa. E ele, não só por um grande empreendedor, né, o que é importante para a nossa cidade, que gera o turismo, o Rio de Janeiro, assim, na sua essência, é o turismo, e a prestação de serviço hoje que os quiosques fazem é muito emblemática para a nossa cidade, cada vez vai se avançando mais. Semana passada, né, João Marcelo, nós tivemos uma conferência muito importante lá em São Conrado, no shopping, falando sobre até uma lei que a Câmara aprovou, colocando inclusive no calendário, do vereador Rafael, os sabores
no calendário, enfim, já demonstrando assim, que vai além, né? O presidente Marcelo falou aqui muito isso, do que as pessoas às vezes esperam, está sempre avançando, está sempre à frente. O cara também muito animado, Josias, ele tem um espírito carioca, nem falo só do empreendedorismo, animado, família, estão os netos aí, amado por todos. Eu tenho a oportunidade, a nossa vida é muito árdua, né, José? De todo dia, 6 horas da manhã, a gente está malhando junto. A gente malha na mesma academia. E tá sempre, eu estou sempre lá malhando quietinho, daqui a pouco bate um tapa aqui, uma animação, um sorriso, e começa a mexer com todo mundo. Então, um espírito assim, muito legal do filho, um carioca, o cara que está sempre trabalhando, mas sempre no seu dia a dia animado. Acho que é bem legal também de citar isso. Tricolor está sofrendo agora junto com a gente, está sempre lá brincando com todo mundo, Fluminense. Enfim, parabéns aí à Associação Comercial, homenagem justa, merecida, o orgulho do Rio de Janeiro, João Barreto, com toda a sua família. Muito, muito obrigado, gratidão, nosso reconhecimento. A gente fica muito feliz pela sua homenagem aqui. Muito obrigado por estar participando aqui. Boa tarde a todos. Queria, antes de dar continuidade, também registrar a presença entre nós do vereador Rafael Aloysio de Freitas, esse grande vereador que foi relator do plano diretor da cidade, uma coisa muito importante a sua conquista. Muito obrigado, vereador, pela sua presença e pelo seu trabalho na Câmara lá a favor da cidade. Neste momento, convidamos o empresário sócio-fundador da Orla Rio, senhor João Barreto, para receber das mãos do presidente da Associação Comercial do Rio de Janeiro o Prêmio Mauá Empresário do Ano 2024. Ouviremos agora o senhor João Barreto. Antes de nada, José e toda a sua diretoria, Rui Barreto, todos desta casa, que é a Casa de Mauá, que é minha casa, que é do comércio, é de todos os segmentos da sociedade. Mas Barão de Mauá, que por acaso chegou aos 9 anos aqui no Rio de Janeiro, eu cheguei aos 12, aos 9 ele começou a trabalhar como caixeiro, e aos 7 eu trabalhava em Aracati, vendendo bolo, broa, e bolo de vários sabores. Tive a felicidade e tem uma mãe espetacular, porque o pai eu não conheci. Meu pai morreu com 33 anos, de tétano, na época, lá em Peixe Gordo, um lugarejo que visitei, agora cheguei de lá no sábado. Fui tomar um banho das minhas origens, e minha mãe, com 5 filhos, 3 ele mandou, ela mandou para a Marinha, 2 para a Marinha, chamar Marinha de Guerra, agora Marinha do Brasil, e outro para a Marinha Mercante. Ficou eu, minha mãe e minha irmã Beth, que acho que deve estar aqui. Essa mulher, espetacular. Meu pai era pescador, e também fazia escambo com o excesso de peixe que ele conseguia pescar, secava e trocava lá em Mossoró por outros
produtos necessários, e lá tinha, ele tinha uma bodega. Então, minha mãe então vendeu aquilo tudo e foi para Aracati. Lá ela fez a mesma coisa. Meus irmãos, os três, José, que já não está aqui, Francisco e a minha irmã Beth, e o Adalberto. O José então comprou passagem para a gente, para a época da Pané do Brasil, e nós viemos para o Rio de Janeiro. Aqui fomos morar na Piraquara, Realengo, Rua Cristóvão de Barros 60. E eu sempre quis, já comercializava. Disse, bom, eu vou trabalhar. Aí vim trabalhar como office boy aqui na rua, Teófilo Antunes 50, entregando brinquedos que o dono representava vários, a Estrela e outros brinquedos de vários países, e eu entregava em várias lojas. E numa dessas lojas eu vi uma reportagem sobre uma máquina de churrasquinho grego. Eu digo assim, juntei dinheiro, Magno, e comprei essa para lá no Brás, em São Paulo. E consegui um ponto na Rua da Carioca. E vendia, pô, vendia muito, churrasquinho, muito. Aí passei a segunda máquina na Cadeg. E depois Mercadão de Madureira. E trabalhava, mas sábado, domingo a gente não tinha movimento. Então veio a ideia, eu quero trabalhar, eu quero ganhar dinheiro. E eu sempre, nas folgas, eu sempre visitava a Barra da Tijuca. Eu digo assim, é aqui que é o lugar. Lá encontrei a finada Dona Augusta, que hoje, até hoje ela está com a gente, que é comandado pela filha Fernanda, Maria Fernanda, e o irmão Antônio, e Dona Leni. Tinha um espaço grande uma do outro, e eu digo assim, eu acho que é aqui. Só que eu tive a sorte, eu encontrei um ser humano maravilhoso, Jandira. E conhecendo a Jandira, ela perguntou, o que, que você faz? Eu vendo churrasquinho grego e vou vender cachorro quente. E ela trabalhava num estabelecimento de cadeia, loja, era um supermercado ali, Francisco Otaviano. Então, do aparecimento, nasceu algo a mais, e chegou um ponto, eu digo assim, por que tu não larga esse trabalho e vem se juntar a gente? E aconteceu. O mais importante é que isto aqui, está nesta casa, é um orgulho para qualquer empreendedor, seja qual for a atividade. Mas a minha atividade era a última da casta social. Ambulante, tio Rapa, era aquela coisa, a gente era olhado muito inferior. Então, tanto é que quando nós fomos pegar, conseguir a primeira licença, você localizava o ponto, fotografava, e pedia na prefeitura, ia para o Diário Oficial, e por 30 dias a preferência era de ex-combatente da Segunda Guerra Mundial. Passando 30 dias, repetia-se e não apareceu ninguém deste segmento da sociedade, republicava e dava preferência a ex-presidiário. Com todo respeito aos dois segmentos da sociedade, era muito justo. Só na terceira fase é que, se não tivesse mais ninguém, nós éramos aceitos. Então, o que eu quero dizer, trazendo esse fato, com
como é bom a gente acreditar nos nossos sonhos. Porque a última casta da sociedade hoje está nessa casa. A casa dos grandes empreendedores. Seguindo, só se eu trabalhava ainda nas máquinas, logo depois que a Jandira veio ao meu encontro, e eu, sábado, domingo, quando você vê, choveu, virou tempo, não ia. Se não vai agora, que tem tanta gente, pior naquela época, por meado dos anos 60, cheguei em 15 de outubro de 62 lá, era solidão, e eu via, não tinha ninguém, eu olhava aquele horizonte da Barra da Tijuca, você via até o final lá do recreio, e eu pedi a Deus, literalmente, Deus, me dá a chance de povoar isso aqui, me dá a chance de fazer com que essa cidade tenha uma, já tenha uma orla dada por Deus, Deus, por ti, uma orla maravilhosa. Porque pode olhar, todos, muitos de todos nós aqui já visitamos vários países do mundo, com orlas bonitas, mas não tão bonita como a do Rio de Janeiro. Porque além de ter uma beleza, tem uma urbe com, hoje com 7 milhões de habitantes, que a qualquer momento rapidinho está na praia. Então naquele momento eu pedi a Deus, me dá uma chance. E assim, é que eu entendi que ele tinha me dado essa oportunidade. E aí, sabendo como é que iria funcionar as licenças, eu fui crescendo, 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 crescendo. Chegou um momento que eu já não tinha mais espaço entre São Conrado, Barra da Tijuca, Recreio. Claro que tinha os outros, outras pessoas que tinham os trailers, mas para a Zona Sul já tinha Genial, Gebelange, Jungu do Gomes. E tantos, quem não lembra do Gomes aqui da Praça 15? Que é uma coisa maravilhosa. O Genial, com aquela lambreta, com aquela carrocinha, o cachorro quente até hoje dele é maravilhoso. E o Aquilanche, Gebelanche. Eu digo assim, como é que eu cresço para cá? Aí comecei a botar a cabeça para funcionar. Olhando, tinha as carrocinhas de cachorro-quente, mas tinha aquelas carrocinhas de Coca-Cola, que empurrava aí e voltava, da Pepsi-Cola, sorvete Opa. Eu folhei assim, pensei, encontrei a saída. Fui procurar os um a um, comprei o primeiro na Marquês de Canário 100, do Camargo, comprei a outra na Figueira de Magalhães, e comprei outra na Siqueira Campos. E aí, eu transformei a carrocinha de refrigerante em refrigerante e cachorro-quente. Fui eu que coloquei de ponta a ponta coco na orla marítima. Esse fruto que dado por Deus, que todos os cariocas e todos os turistas, quem não é carioca que mora no Brasil, no Rio de Janeiro, também saboreia a Coca-Cola. A Coca-Cola, o coco verde. Então, senhores, aí eu encontrei a dificuldade maior, porque o trailer, você podia ficar dentro do trailer contra a chuva, contra o sol, contra o vento, na carrocinha não. Você pegava sol, pegava chuva, e a necessidade de fazer o número um, o número dois, era uma loucura. Você tinha que sair correndo ou deixar abandonada a carrocinha ou alguma pessoa que estava ali que você tinha já amizade, era cliente, você pedia para ir lá e correr, atravessar, principalmente Ipanema e Leblon, para ir atrás de um lugar para você fazer as suas necessidades. Aí nasceu então a possibilidade de fazer o minibar. Aí eu peguei, já o profissional,
já tinha direito de colocar, ficar dentro do minibar. E se tivesse necessidade, fechava o minibar e ia procurar um lugar para resolver o seu problema fisiológico. Senhores, nós além disso, eu ainda tinha 400 bujões de mate e limão que pegava do arpoador, a Ipanema e Leblon. Não tinha celular, telefone valia um valor e era só em fixo. Não tinha computador, eu botava todo dia e tirava 200 pontos de venda. Pense nisso. A coisa foi desenvolvendo, eu fui crescendo, vendia barbaridade, porque não tinha hoje, lá você só tinha o quê? Água de coco, refrigerante, água, mais nada. E cachorro quente, salsicha, linguiça e alguns vendiam pizza. Bom, mais um importante é que veio a possibilidade do projeto Rio Orla. Naquela época, juntando todos, tinham mais de 600 pessoas trabalhando em unidades espalhadas pela praia, para todas as orlas. Veio o projeto, nós candidatamos para participar do projeto Rio Orla, mas nós não éramos ouvidos. Aí, fizemos um passeata para mostrar que nós tínhamos necessidade e competência para assumir os novos mobiliários. Não éramos ouvidos. Bom, aí eu falei novamente, Deus, o que que eu faço? Veio a ideia de reunir todos no nosso, num depósito que eu tinha grande, lá na Barrinha, Barra da Tijuca. Eu chamei todos ligados a nós e não ligados a nós, e nos reunimos. Eu já estava na minha cabeça, contratei uns 6 ou 8 ônibus para estar presente. Tinha ido aonde eu queria ir, que era na Igreja da Penha, e falei com o pároco: se eu trouxer o pessoal aqui, o senhor reza uma missa para a gente? Rezo. Bom, lotando. As pessoas não sabiam daquela reunião, fizemos uma reunião e jogamos. Olha, vamos agora para a Igreja Nossa Senhora da Penha. Ponto. Todo mundo foi. Até lá, até esse momento, nós não éramos ouvidos por nenhum segmento da sociedade. Deste momento, desta decisão de nós subirmos as escadarias da Penha, aqueles que quisessem, de joelho, e aqueles que não pudessem, em pé. É que desse momento, Marcelo, caiado, é que eu vi a imprensa, lembro da finada Neuza Amaral, que naquela época era vereadora. Ela estava lá, não sei porquê, não sei, ninguém falou nada. Ela estava lá. E estava a imprensa. E as pessoas chorando, agoniado, aquela missa maravilhosa daquele padre, comoveu, não só nos comoveu, até porque todos os meus parceiros não sabiam que eu ia fazer, acataram, fizeram, e aí, no dia seguinte, nas páginas dos jornais, e saíram esse acontecimento. Naquele mesmo momento, eu falei: pessoal, só tem uma casa para nós pedirmos, que é a casa do povo, é a Câmara Municipal. Reunimos, marcamos no dia seguinte, mas infelizmente nem todos estavam preparados, de chinelo, de bermuda, e não entra.
não, quase que não conseguimos botar lá uns 30 pessoas. No dia seguinte, nós lotamos. E eu, com as seguintes faixas: nos ouçam, nos ouçam. Já a própria vereadora Neuza Amaral pedia que as autoridades pudessem nos ouvir. Terminamos a sessão, terminou lá por 19 horas, mais ou menos, fomos embora, no dia seguinte voltamos, aí lotamos tudo, ainda ficaram mais de 100, 150 pessoas fora. Lembro que naquela época, a casa como hoje, Carlos Caiado, você é o presidente da casa, quem era o presidente da casa na época? É o brilhante Maurício Azedo, homem digno. Quem era o líder do PDT, que era do governo? Finado Fernando Williams, que também era um ser humano muito legal. E aí, vários vereadores pediram, por favor, presidente, se dirigindo ao presidente que estava presidindo a mesa, Maurício Azedo, que já pedisse para mandar um representante do governo municipal, que o prefeito era o magnífico Marcelo Alencar. Senhores, veio que era o responsável na época do projeto Rio Orla, Edgar Gonçalves da Rocha, secretário de Fazenda, um ser humano preparado. E aí, neste momento, José, eles pediram para descer a liderança. Então desceu eu, Jandira, Dona Augusta e mais uns 5. Descemos, fomos para a sala de liderança do PDT, comandada pelo brilhante Fernando Williams, e a pergunta do doutor Edgar foi: o que é que vocês desejam? Eu já tinha 315 trailers, carrocinha, minibares, tudo equipado, uma luta desde 1962, já passava mais de 20 anos, e a pergunta, eu levantei, falei com meus comandados, eu posso falar? Claro, Barreto. Doutor Edgar, doutor Fernando William, eu quero, eu e minha mulher, entregar nossos 315 trailers e carrocinhas para todos que estão na praia, mas que nos dê o direito para eles continuar participar, ter a possibilidade de participar do projeto Rio Orla. A Neuza começou a chorar, Jandira ficou calada, ela não sabia, porque quando nós fomos para lá, o meu desejo era absoluto de ficar no meu segmento, a minha vida estava ali. Mas é que fosse uma voz de Deus, entrega, entrega, e eu entreguei. Ao mesmo tempo, saí, o senhor me deu licença, eu vou sair, daí para frente, ficaram os outros líderes, e eu e Jandiras, saímos dali, e fomos lá, para um quiosque do Trelles, do amigo Otaí, e da Glória. Chegamos lá, eu chorava, eu chorei muito, muito, muito. Jandira, em momento nenhum, disse: por que que você fez isso? Ela me abraçava, estou com você, estou com você. Eu andei na praia, ela pensou que eu até fosse fazer uma bobagem, voltei, fui para casa.
pedi a Deus para me dar uma noite de sono, e no dia seguinte, vendi o que tinha e paguei todos os direitos dos funcionários da Jones. Sobrou o quê? Pouca coisa. Fizemos a reforma do prédio onde nós era a sede da Ola Rio, da Jones, e veio na cabeça. Nunca tinha vindo isso. Eu comprei carro, nunca tinha vindo carro. Vou fazer uma empresa de carro, de venda de carro. Tinha dinheiro para comprar 4 Fuscas. Fiz isso. E fiz o seguinte: vamos trabalhar 24 horas. A nossa empresa não pode fechar, porque não temos capital, mas as pessoas têm que comprar e vender carro. Nós vamos avaliar e vamos vender os carros. 5% era a nossa comissão. Num contrato dizia, se eu vendesse depois da avaliação, que ele aceitou, vendesse a mais do que ele tinha acertado, 50% era para ele e 50% era para nós. Primeiro mês vendemos 82 carros. E segui minha vida. E os trailistas ficaram com essa liderança, a prefeitura. E veio. E nós continuamos. João Marcelo, Daniele, Gigi, Jandira e todos aqueles colaboradores que não quiseram, mesmo, olha, estou aqui o seu direito, não, eu quero continuar com você, que uma meia dúzia. Então começamos a vender carro de consignação, ia eu quando abriu, lotei o carro, lotei a agência, e começava a vender, estava sucesso, chegou o momento, que aquele mesmo cidadão, que comandava o projeto Riola, doutor Edgar Gonçalves da Rocha, pediu o doutor Marcelo Strambuc, negócio assim, o sobrenome dele eu não lembro agora todo, para me procurar. Eu estava até em São Paulo, me localizaram, que eu estava atrás de carro para vender. Ponto. Localizei, voltei de São Paulo, fui lá. O governo quer que você volte para a praia. Por quê? Tinha 600 e poucos pontos. Trailer, carrocinha, minibar espalhados, só tinha 310 quiosques, mais um, que era o PP. O que fazemos? Lembro que na época, a candidata disparada, era a pessoa que era radialista, Cidinha Campos. Ela estava com mais de 80% de preferência. E eu estava torcendo por ela, pensei que ela iria lá. E eu, ninguém tinha coragem de mexer naquele pessoal. Como é que ia tirar? Em cima de uma eleição. Chamei a minha mulher, olha, recebi esse pedido, você quer que eu volte? Não, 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 não. João Marcelo, Daniele, Gigi, papai, sua vida é na orla marítima. E eu lembrei daquele momento que eu perguntei a Deus, me permite, Deus, fazer dessa praia, das praias mais bonitas de serviço, em capacidade, que era bonita, oficialmente ela já é. Aí, Xandira, não dá nem para eu votar, 3-1. Fui nas empresas, Coca-Cola, Antártica, que não era Ambev ainda, a Brahma, Skoll, Kaiser, Souza Cruz, Felipe Morris, Elma Chips e tantos outros. Se você voltar, nós fechamos um contrato de 10 anos com você. Foi no governo, doutor, estou disposto. Aí, como é que nós íamos conseguir botar 300 pessoas se tem 600 e pouco?
que eu fiz? Escolhi os 7 mais antigos de cada praia. Diz assim: vocês têm a responsabilidade de escolher os mais antigos. E assim o fizeram. Esse é o número. Copacabana tem 64 pontos, Panema, Leblon e Apodou 26, Mirante e São Conrado 22, Barra da Tijuca, Recreio de Bandeirantes e Prainha 198. Bom, escolheram, tudo ok, a prefeitura adorou, mas eu não podia participar, me ofereceram os quiosques, mas como é que eu ia liderar? Me ofereceram, você tem que uma quantidade também, você tinha 315, mas como é que eu vou liderar, doutor Edgar, doutor Marcelo e doutor Marcelo, o secretário dele, mas vou liderar alguma coisa, se eu vou levar com a maior parte, que líder sou eu? Eu não quero nenhum. Mais uma vez, mostrei que nunca lutei por dinheiro, e sim por ideal. Fiquei, o contrato da prefeitura de permissão de uso de 5 anos, dizia que na sua cláusula quinta, ele poderia se unir, o futuro quiosqueiro, a qualquer pessoa física ou jurídica, desde que não participasse literalmente do contrato. Porque eu sei que a prefeitura, para dar um contrato de permissão para uma pessoa física, é muito mais fácil do que dar para uma pessoa jurídica, porque nós já éramos jurídicos. Não tinha... Não, podia ser, mas podia criar um problema, e eu entendi perfeitamente o pensamento do Dr. Marcelo Alencar. Então, dos 310 quiosqueiros, 302 me seguiram. Onde eu captava recursos em publicidade e serviços, e 50% era para eles. E foi, fomos tocando a vida. Ponto. Veio o projeto, veio na época o governo Dr. Luiz Paulo Conde. Tomei conhecimento que ele queria fazer uma concorrência. Eu tive a sorte de encontrar, diga assim, será que eu tenho? Como é que eu tive dinheiro? Não foi na praia. Foi um pedido do governo do doutor César Maia, que tinha uma dificuldade na cidade, doutor José, dos abrigos de passageiro de ônibus, da época do Chagas Freitas, governador, doutor Leonel Brizola, governador, muitos deles estavam caindo e até tendo fatalidade de seres humanos. E o doutor Marcelo, o doutor César Maia, tinha procurado alguns empresários para construir aquilo em troca da publicidade. E nenhum dos, eu sei os nomes, mas me permita não falar agora, não aceitaram. Então vieram os representantes do governo e disseram assim: olha, você tem esse desafio. Os quiosques já estavam nas mãos, não tinha, foi feito pelo, o projeto foi do Sérgio Moreira Dias, excelente arquiteto, não tinham colocado mesa e cadeira. Então, como você tem um lugar para você comer e beber, e não tem onde sentar? Eu falei assim: topo. Se você me deixar botar 3 mesas e cada lado de cada quiosque. Eles topam. Tem a publicidade? Tem. O secretário de urbanismo era o doutor Luiz Paulo Conde, que eu não conheci até o momento.
E ele então mexeu no projeto, e nós colocamos, em menos de 2 anos, 750 abrigos em todo o Rio de Janeiro. Resolvemos mais um problema da cidade, que é a cidade que me aceitou aqui, que eu agradeço eternamente todos os dias, vocês cariocas, que me aceitaram aqui. E foi com este momento, veja só, quando você pensa na cidade, é que apareceu a JC Decor e se interessou, porque ela queria participar de concorrências, ele já tinha mais de 10 mil cidades pelo mundo, e nós vendemos, eu entrei com 60 mil cruzeiros na época, essa, e vendemos por 4 milhões e meio de dólares. Foi com esse dinheiro que eu entrei na concorrência. Fiz o bem à cidade, e a cidade me devolveu o bem também. E aí, me preparei. Aí encontrei uma pessoa que, Luiz Eduardo Índio da Costa, e o Guto Índio da Costa, mais o João Marcelo. Perguntamos se ele toparia para se preparar um quiosque dentro do meu pensamento, com a técnica deles, que era para dar o melhor para a cidade. Eles toparam, eles tinham uma casa na estrada de Jacarepaguá, nós íamos para lá, ficava dia e noite lá tentando mostrar o que era. E eu, como eu já conhecia profundamente a praia, eu sabia as necessidades de todos nós, porque eu peguei muito sol, muita chuva, muito vento, sem nenhuma cobertura, sem nada, e a necessidade dos banheiros. Então eu digo assim: Índio e Guto, preciso fazer um projeto que, pelo meu conhecimento, pela nossa necessidade, de todos os meus companheiros, que tenha subterrâneo. O edital já tinha saído, não tinha subterrâneo. E os banheiros que tinham eram na superfície de 500 em 500 metros. Índio, preciso ter banheiro e cozinha subterrâneo. Pô, mas vai ficar caro, vamos fazer. Então nos preparamos, e no dia da abertura, João Marcelo, Índio da Costa e Guto foram para lá, 41 empresas tiraram o edital, inclusive nós. No dia, não apareceu ninguém. Isso é coisa de Deus ou não é? Nós ganhamos de ponta a ponta. Então, senhores, mas teve um detalhe no edital. Mais uma vez, mostrei a lealdade aos meus companheiros e companheiras. Quem ganhasse não era obrigado a ficar com os antigos quiosqueiros, ex-trelistas, ex-carroceiros. E eu falei assim: a empresa que ganhar tem que ficar com todos os, agora, quiosqueiros, no mínimo 5 anos. E foi esse detalhe que nenhuma empresa quis entrar, porque tinha, além do investimento, tinha que ficar com todo mundo, e nem todo, ele não conhecia essas pessoas, mas eu conhecia, profundamente. Isso aí foi a história, porque mostrei lealdade aos meus companheiros, da mesma maneira que eu tinha entregado tudo naquela época. Eu fazia questão de lutar por ele, e continuo lutando por ele até hoje. Bom, ganhamos. É uma loucura responder CPI. Por que que você ganhou? Por que que você ganhou? Você comprou todo mundo. Enfim, foi uma CPI. Acho que o presidente da CPI era Edson Santos. Brilhante, forte, competente.
Otávio Leite era, acho que era um dos participantes, enfim, sei que lá, a galeria estava cheia, todo mundo achando que ia me quebrar, eu não tinha nada a mentir, enfim, saí de lá aplaudido. Continuou, mas foram tantas ações, e aí entraram duas pessoas importantes dessa história. Luiz Cláudio Costa e Celso Segal. Esses dois brilhantes advogados é que deram sustentação, até hoje estavam presentes. Sem contar o brilhante projeto que foi feito por Guto Inda Costa e Índio da Costa, e o João Marcelo estava dia e noite ali com eles, para chegar onde nós chegamos, senhores. A Gigi, Daniele, sempre junto com a gente, trabalhando. Trabalhei com eles, não foi fácil botar o primeiro quiosque de pé. Lembra que tinha que abrir a Avenida Atlântica? Nós fizemos o primeiro. Eu levei quem? O Baluiz, que era um dos mais antigos. Eu ainda não sei se ele ainda está de pé funcionando, porque a rua da Carioca realmente está muito parada, mas sabe quantos barril de chope vendia no dia no quiosque? 10 de 50 litros. Fora toda aquela comida maravilhosa do Bar Luiz. Mas foi, não parou ações, e ações, ações, e ações, e ações. Levamos muitos anos para sair do primeiro para o segundo, o terceiro. Mas graças a Deus, com muita luta. E aí, a primeira empresa, porque nós levávamos mais tempo para mostrar o nosso direito para as empresas do que fechar o negócio. Quando eles olhavam, o projeto adorava. Queria. A primeira empresa foi feito o contrato com Ivan Zurita, presidente da Nestlé. Um contrato de 35 milhões de reais. E eu sempre, pela minha visão, dizia o seguinte, nesse aporte, eu tenho a posse, por 20 anos, dessa área maravilhosa que é a Orla Marítima. Eu vou arranjar, parceiro. Competência de venda nós tínhamos. Aí depois veio a Brahma, que é a Corambev, veio a Coca-Cola, Souza Cruz, enfim. Senhores, mais uma vez, você tem que dizer a vocês, creio em vocês mesmo, mas creio primeiro também em Deus. Veio, juntando isso, eu quero dizer que o que nós estamos fazendo para a cidade é uma vontade absoluta de tornar a cidade Rio de Janeiro. E já está hoje. Pode olhar, não tem nenhuma cidade que tenha uma orla tão bem equipada, uniforme, com mais de 4 mil pessoas trabalhando com carteira assinada, com mais de 200 empresas formais, pagando seus impostos, trazendo divisas para o município, para o estado e para a União. Então, quem quer lutar pela cidade com vontade, consegue. Sem esquecer, na minha vida, as mulheres sempre foram perfeitas. Minha Nossa Senhora da Penha, Maria Cristina, Jandira, Gigi, Daniele e agora Michele. Aí corre esse tempo. Eu fui preparando o João Marcelo, preparando, fiquei até os 73 anos. Gente, eu tenho 78 anos. Nesse período, encontramos pessoa também trabalhando, o Antônio Abreu, todo esse pessoal que apareceu, um fabricante de quiosques, que é o Bizi do Rio Grande do Sul, e a própria Índio da Costa aqui, e a empresa de construção do Paulo Renato Laffen,
Enfim, chegou o momento de dizer a vocês que eu agradeço a você, carioca, a vocês que não são carioca, mas moram aqui, ao Cristo Redentor, e a minha senhora La Penha, e todas essas mulheres, e todos os senhores, meus agradecimentos. Muito obrigado. Amigos, então, terminada essa linda história, eu convido a todos para o almoço comemorativo dessa entrega do prêmio Barão de Mauá ao empresário do ano, João Barreto. Muito obrigado a todos e a todos por estar aqui conosco. O almoço está servido no salão ao fundo, por favor.